tot worden gecausado door de HIV, dat queda un die eixo na maior pa salubridad público, que ta afectando millones de gente rond mundo. Apesar que o mundo a conocer progresso na significante den década na recién, target tan global importante no a queda alcanzar. División, desigualdad y negación de derechos humanos ta algún de fracaso na que a permitir HIV of AIDS para virar y mantener una crisis de salubridad global. En el momento na aquí, COVID-19 está lo que está percurrando la desigualdad. Está dominando lo que está haciendo en vida de hobby que está vivando con HIV of AIDS está aún más un reto. El tema del Día Mundial de AIDS es aquí está End Inequalities and AIDS, o sea, acaba com a desigualdade, acaba com a pandemia de AIDS. Com o foco para chegar cerca e rendendo aqui atrás, World Health Organization e seu parceiro estão pondo atenção sobre o crescimento de desigualdade de acesso essencial de serviço de HIV of AIDS. Aue, dia 1º de dezembro, World Health Organization chama na líder do mundo e cidadãos para de verdade atender a desigualdade que existe, que está pondo com a gente no momento na aqui não está recebendo o serviço essencial para ajudar com o HIV of AIDS. Para o que está trata por só, não só começar a registrar casos de HIV e AIDS na 1985, conforme o último documento que existe de HIV Monitoring Report 2020, causou a registrar 1.260 pessoas com maleza aqui. Durante anos a passa, a qualidade de cuidado oferecida aqui na Corsó a melhorar consideravelmente. HIV of AIDS está uma maleza que tem o dia de hoje está uma realidade no mundo e também na Corsó. Tapecei e mensagem aqui também a nós, cada como cidadão de Corsó, para nos cuidar. Cuida e proteja bom mês.